Muito bem, você vai ao shopping e encontra uma amiga. E aí, tudo bem? É, tudo bem. Andas fazendo o quê? Ah, as compras de Natal. Esses pequenos aqui não me dão moleza. Mas quem são esses pequenos? Meus filhos? Sim, mas e daí? Tu estás comprando os presentes de Natal dos teus filhos, junto com os teus filhos? É, não, eles escolhem. Está errado. Está errado. Ah, Prates, mas hoje é assim. Não é. Está errado. Presente, nós ganhamos, não sabemos o que vem. No caso dos pais diante dos filhos, os pais têm a obrigação de conhecer a personalidade dos filhos. De acordo com os recursos da família, as posses da família e as características de personalidade dos filhos, assim serão os presentes. Não, mas não é assim. O menino, a menina, vão para o shopping, eu quero isso. Ah, mas isso aí, ah, mas eu quero isso. Não é isso que tu tens que ganhar. Esta é a educação de hoje. E aí eu fico sabendo o seguinte, por uma reportagem de televisão. O que mais as crianças estão pedindo? Notebooks e tablets. Esses computadorzinhos modernos agora que o Steve Jobs inventou. Mas espera um pouquinho. Para que tu queres isso? Ah, os meus coleguinhas todos têm. Hoje é assim, pai. Hoje é assim, mãe. Espera um pouquinho. Quantos livros tu já leste na vida? Hã? Nenhum. Então tu primeiro vais ler alguns livros na vida para depois tu chegares ao computador de que tu não precisas, de que tu estás a querer alimentando um desejo. Desejo, não necessidade. Os pais têm que educar, os pais não educam. E aí ficam se queixando que a programação da televisão é agressiva, é isso, é aquilo. Não é verdade. E até pode ser tudo isso. Mas quando o pai e a mãe educam, o pai e a mãe educam na totalidade do processo educativo. Não é ir ao shopping escolher os presentes com os filhos. E aí, e se eu não tiver recursos? O filho sapateia, faz bico, chora, grita no shopping. Só vai fazer isso se não tiver sido previamente educado dentro de casa. E é o que está acontecendo. É uma falta de respeito completa e absoluta. Se uma criança está a exigir hoje o que quer ganhar de Natal, aos 15 anos ela quer a chave do carro e ai do pai que não dê. É isso. A guria sai batendo a porta e vai para a noite. Tu vais com quem? Não te interessa. Como não me interessa? É verdade. Agora, esta é a resposta que você merece ouvir. Se não educou desde o primeiro momento para a severidade da disciplina, para a ordem, para o progresso na vida. Quer saber demais? Eu acho que perdi meu tempo.